No dia 6 de outubro, o Instituto Mano Dal realizou uma super festa no Clube Chalezinho. Foi para lançar a agenda do calendário 2017, que tem sua renda revertida para a própria instituição. O Mano Dal nasceu em 2011 no amor entre dois irmãos, Leonardo e Eduardo Contígio, que tem síndrome de Down. O Mano Dal trabalha com a socialização de pessoas com síndrome de Down de forma direta e efetiva em busca de uma inclusão saudável, aberta e feliz. Além disso, prepara e qualifica adultos com síndrome de Down e encaminha para vagas em empresas. O Mano Dal também organiza um grupo chamado Juntos e Misturados, que sai com adolescentes acima de 14 anos e jovens adultos sem a presença dos pais para vários lugares, como pizzarias, restaurantes, teatros, cinemas, museus, shoppings e boliche, etc. A música e as artes fazem parte do Mano Dal com um coração que pulsa fortemente. As diferenças são respeitadas de maneira sincera e com um carinho imenso a cada pessoa. A gente está muito feliz, realizado, porque o sonho do projeto é dar visibilidade para as pessoas com deficiência, em especial das pessoas com Down. Então, estar numa boate, né, com fotógrafo, com toda a noite, com show de pessoas com Down, é isso que a gente quer, né? Porque o nosso sonho é incluir, e a inclusão é isso, né? É ocupar os espaços. Hoje, então, nós teremos duas bandas. Teremos o Dudu do Cavaco, com a banda dele, que vai abrir o show. Depois, Nando e Lucas, com a banda sertaneja, que é a galera do Mano Dal quis, para dançar muito sertanejo e muita rocha. O Instituto Mano Dal é uma instituição sem fins lucrativos e depende de doações. Quer ajudar essa causa tão nobre? Entre em contato pelo site www.manodal.com.br.